tipo pretensioso, parece bom assim. Eu essa comunicação é mais para ferir mesmo o problema. A minha pesquisa de doutorado, eu entrei em abril agora, né? Eu mudei, dizer assim, uma questão que vinha tendenciando, né? A pesquisa desde o mestrado e tal, né? Então, ela se conecta a minha fala agora de tarde com o que eu tratar no doutorado, mas um problema mais básico do que o problema que eu vou tratar no doutorado. Ele é um problema anterior. Questão central da minha pesquisa no doutorado, ela começa com uma particularidade da língua alemã, né, que permite uma distinção crucial na compreensão da palavra história. Na palavra alemã, tem dois termos para história, Historie e Geschichte. Em seu tempo, Heidegger apresenta a distinção entre ambos, e aí, pega sua perspectiva. É a seguinte: a Historie refere-se aos acontecimentos cronológicos, aos fatos históricos, que são objeto da pesquisa historiográfica, a historicidade. Enquanto a Geschichte denota um passado histórico vivo, que impacta diretamente a nossa existência. E essa seria a Geschichtlichkeit. O ponto é que existem fatos históricos, embora importantes para a ciência história, da ciência da história, não necessariamente influenciam a nossa experiência individual, a nossa história pessoal, que é vinculada, como eu disse, à noção de Geschichte, essa outra palavra, história, é a que carrega um significado existencial. Somente nesse sentido que a gente pode falar de historicidade. O provisório da minha tese seria o problema da historicidade na filosofia. Heidegger afirma que a determinação de historicidade, ela é anterior ao que se chama história. Então, a historiografia, nesse caso, que é a história escrita, ela dependeria da historicidade humana, que é essa história que diz respeito às experiências pessoais e é mais significativa para nós do ponto de vista existencial individual. Tá, mas e como isso se relaciona com a questão da minha tese, que é a historicidade da filosofia? Então, o Heidegger defende, em diferentes momentos da sua obra, mas só para citar uma, que é os conceitos fundamentais da metafísica, que a filosofia vai além de uma atividade puramente intelectual. Ela não é apenas um campo de problemas teóricos em disputa, mas se refere essencialmente à nossa própria existência. Ele argumenta que o ser humano, existindo já, traz consigo a capacidade de filosofar, ou seja, ser humano significa filosofar. Ele espécie, então, para Heidegger, um nexo originário entre a experiência humana de mundo e filosofar, mas isso, evidentemente, não significa que todo mundo seria filósofo, sobretudo o filósofo acadêmico, obviamente. Mas isso indica que filosofar é sempre uma possibilidade presente para o ser humano e uma forma primária que a gente alcança para tentar conhecer o mundo e aquilo que a gente realmente é, ao conhecer a ti mesmo, Socrático. Enfim, não à toa que o Heidegger, em Ser e Tempo, ressalta essa existência mais vinculada à historicidade do ser humano para colocar a questão pelo sentido do ser e deixa de lado, vamos dizer assim, as concepções teóricas mais tradicionais. Isso tendo em base de que a metafísica tradicional esquece o problema que ele considera ser o mais fundamental da história da filosofia, que é a questão pelo sentido do ser. Essas concepções teóricas tradicionais teriam redundado em dogmas que condenaram o sentido do ser, a questão pelo sentido do ser ao esquecimento, declarando, por exemplo, que ele seria universal, né? Que toda vez que eu enuncio um enunciado sobre uma coisa, sei lá, a grama é verde, tem a grama é verde, céu azul, existe uma universalidade presente no conceito de ser. Ele seria indefinível, que essa indefinibilidade seguiria dessa universalidade, e ele seria auto-evidente, que é a velha proposição de Pascal lá. Tá, então, o Heidegger diz que a gente tem que abandonar essa perspectiva teórica, a gente tem que se concentrar na existência prática do ser humano, que é implicada por essa historicidade, que é essa palavrinha que eu tinha usado para separar, né, entre história no sentido de historiografia e história no sentido de historicidade. Daí segue a minha hipótese, né, que seria o elemento tético da minha pesquisa de doutorado, que, como a filosofia se vincula, segundo Heidegger, ao modo de ser do ser humano, ela seria a única ciência que teria historicidade, e todas as demais ciências seriam meramente historiográficas. Eu já vou tentar explicar por que isso seria relevante, não só do ponto de vista da filosofia heideggeriana, mas enfim.
Claro que filosofia também teria historiografia, mas só ela, enquanto atividade intelectual, enquanto área do saber, se liga à nossa existência mais básica, primária, etc., que é a cotidiana. Isso teria uma implicação que é a seguinte, para uma questão metafilosófica, que é a seguinte, que só a filosofia seria uma ciência que tem uma relação produtiva com a sua própria história. Nas outras demais ciências, a história ela seria só historiografia, ou seja, então ela só avançaria, ela seria cronológica, e o modelo teórico mais recente seria sempre mais eficiente que o passado. E na filosofia, é o que eu procuro demonstrar na minha tese, isso não é assim, não é sempre o modelo teórico mais recente que é o mais eficiente para dar conta de uma explicação de um determinado problema, né? De um determinado problema. Isso porque ela teria historicidade, ou seja, vinculada àquela parte da história que refere-se à nossa existência parte. Então, eu acho que eu suponho, deve estar claro que o meu problema de pesquisa é a própria filosofia, né? A sua natureza histórica, sentido da sua historicidade. E é um trabalho que se encaixa na grande área da metafilosofia ou filosofia da filosofia. Assim, eu chego à questão de fundo que eu vou tratar hoje, né? Ela tem, como eu tinha dito, a intenção de aferir um tanto mais o problema, né? E esse problema não é tão somente a pergunta que é a filosofia, evidentemente, mas averiguar se e por que a filosofia, em termos de sua conceituação, natureza e possíveis tarefas, é problemática para ela mesma, seguindo justamente elementos apresentados e desenvolvidos por Heidegger. Daí o título, A Filosofia como Problema Filosófico. O ponto que é caro para mim é que, assim, se a filosofia em sua natureza, tarefas e métodos não mostra-se como problemática, isso é, se ela não tem tais polos em disputa, então a minha pesquisa de doutorado não teria justificativa. Porque a metafilosofia, nos conta ser mistério. A filosofia não se apresenta como problema para ela mesma. E é uma coisa que o Heidegger ele fala num texto chamado Que é isso que a filosofia? Ele diz que essa pergunta, que é a filosofia, ela não pertence à metafilosofia, como no sentido de que se a filosofia estivesse filosofando sobre ela mesma, sobre o que ela consiste, qual a sua natureza, seus objetos de pesquisa e tal. Porque é uma pergunta que ela só tem validade se, no caso, vai nos colocar para dentro de questões ou problemas filosóficos reais. Tá? Então, não existiria essa história de metafilosofia. Então, eu basicamente defendo que o Heidegger tem, sim, a metafilosofia, ao contrário do que ele próprio defende nesse texto. Isso seria um polo de interpretação distinto da sua obra. Tá, então, afinal, por que que a própria filosofia é um problema? Bom, primeiramente, cabe observar que os grandes filósofos da história da filosofia, Platão a Hegel, maior ou menor medida, trabalhar concepções em torno da ideia de filosofia, questões como sua natureza, método, objetos e tarefas. Porém, o problema parece ganhar contornos mais precisos e mesmo urgência a partir da segunda metade do século XIX. E por quê? Porque até o período que se segue à morte de Hegel, em 1831, a filosofia possuía uma tarefa bastante clara e aparentemente irretocável, que era defender as ciências do ceticismo, conquistando para ela um fundamento inconcluso, um princípio auto-evidente, a partir do qual elas poderiam, então, progredir firmemente. Nesse sentido, a filosofia seria a guardiã das ciências, sistematizadora. Por essa situação mudou radicalmente a partir da segunda metade do século XIX. Do ponto de vista filosófico, começaram a aparecer objeções quanto à pretensão de alcançar princípios universais e evidentes, uma das mais básicas, assim, primárias, seria contra a forma lógica dessa pretensão, né? Que ela alega que nenhum conhecimento é possível caso não for fundamentado ou sustentado por um princípio auto-evidente. No entanto, essa própria alegação, uma proposição que não é auto-evidente. Então, parece que ela cai em contradição. Mas o fundamental é o seguinte, que a partir da segunda metade do século XIX, teve a massiva e colossal explosão das ciências da natureza. E que, pasmem, lógico, elas se mostraram plenamente autônomas e independentes da filosofia, que supostamente era para ser sua guardiã. O que aconteceu, então, foi que o programa fundacionalista faliu, né? A própria legitimidade da filosofia enquanto entidade intelectual começou a ser posta em xeque. Isso desencadeou um fenômeno que historiadores da filosofia têm chamado de uma crise de identidade. Essa crise exigiu uma reação da parte dos filósofos. Eles tinham de defender a sua atividade intelectual e começaram a colocar seriamente questões muito elementares sobre a própria filosofia. Por exemplo,
qual é a natureza de uma pergunta filosófica. Filosofia possui um campo próprio de investigação, bem como um método que lhe é característico. Qual é a diferença entre filosofia e ciência? Quando podemos dizer que uma tese filosófica é verdadeira? E, por último, mas não menos importante, que é a filosofia. Então, o Heidegger ele é legatário dessa crise. Grande parte de suas influências iniciais parecem como resposta a essa crise. O neocantismo, né, que faz de Heidegger, de Marburgo e de Baden, o Heidegger tomou influência da escola de Baden, né, que o maior expoente dessa escola, que é o Heinrich Ritter, também tem o Windelband, mas o Ritter foi orientador da tese de doutorado do Heidegger, né, a fenomenologia de Husserl, a hermenêutica de Dilber, né, que aparece como método para ciências humanas, e mesmo os proto-existencialistas, como Kierkegaard, Nietzsche, né, cujo pensamento é sistemático e com objetivos claramente opostos ao do modelo fundacionalista. Se seguimos esse panorama histórico de crise, é possível afirmar que a filosofia possui essa particularidade. Isto é, ela apresenta-se como polo de reflexão filosófica, uma vez que ela apresenta-se como um problema filosófico. Ela precisa se legitimar, e essa legitimação se dá filosoficamente. Mas também, e sobretudo, dentro da obra de Heidegger, é possível identificar disputas em torno da concepção e tarefas da filosofia que amparam e a fixa enquanto problema filosófico, isso então contradizendo aquilo que o próprio Heidegger acha, que uma filosofia da filosofia seria mistério. E isso, então, daria minha tese de doutorado, não estaria aqui. Enfim, a primeira dessas disputas é pela cientificidade da filosofia. Emergiu a ciência, a filosofia entrou em crise, começou a se questionar pela cientificidade da filosofia. Né, a pergunta é muito simples: se ela seria ou poderia ser ciência? Uma das posições destacadas dessa querela está justamente no movimento neocantiano. Foi a escola filosófica dominante na Alemanha depois da morte de Hegel. O neocantismo recorria a uma interpretação do idealismo transcendental que pretendia defender que a tarefa da filosofia e seu estatuto como ciência estaria em ser uma espécie de ciência da ciência. Isso é uma reflexão rigorosa sobre os fundamentos da ciência. Heidegger pensava que a filosofia podia funcionar com essa roupagem. Isso aí não é, na verdade, não é ponto comum na interpretação heideggeriana, até o discutindo ele com sobre isso, mas eu desenvolvi isso na minha dissertação. Eu acho que é um ponto sim de interpretação possível, se alguém estiver desocupado e for o suficiente quiser ler, só conto isso. Entretanto, Heidegger discorda frontalmente de que essa seria a única tarefa da reflexão filosófica, essa é ciência da ciência. E o motivo é até bem simples de ser explicado. As ciências particulares da natureza têm seus objetos e métodos de pesquisa prescritos inequivocamente. Quer dizer, os cientistas não se colocam de partilha em questão. E se assim se segue com seus próprios meios, eles não conseguem oferecer uma apreensão que consiste à ciência. E parafraseando Heidegger, que essa é uma afirmação bem famosa, né, diria que não se pode aprender cientificamente o que é a ciência, sua validade, métodos, objetos e de investigação. A ideia, a situação mais direta, ele fala, por exemplo, a física, né? A matemática não pode ser fundamentada matematicamente, ele não pode fundamentar x com x, assim. Ele tem uma outra coisa. Isso, com a exceção só, é que a filosofia se fundamentaria por ela mesma e a filosofia seria invalidada por ela mesma, assim. Então, a tese, a ideia de que a filosofia é estéril seria também uma tese filosófica. Mas isso é outra história. Essa diferença pontuada entre filosofia e ciência, ela é substantiva por três razões, assim. Um, a filosofia se distingue da ciência. Dois, a filosofia pode servir, sim, como uma reflexão crítica sobre a própria ciência. E três, ela também pode, como sugere Heidegger, auxiliar a ciência na revisão de seus fundamentos, especialmente quando os modelos teóricos existentes não conseguem mais explicar ou abranger adequadamente certos fenômenos que deveriam esclarecer. Muita gente pega essa parte desse texto, do texto de Seligman, de 1927, e compara com a ideia de paradigma do. Em síntese, eu cito Heidegger, então, para fazer um fechamento dessa parte, a filosofia é o limite da ciência. Ciência deve a filosofia à interna. E a filosofia acha-se a base de toda a ciência, mas ela não se reduz à ciência. A segunda das disputas, conceitos disputados, as concepções disputadas sobre o que deveria ser a filosofia, está na ideia de visão de mundo. A filosofia como visão de mundo tem como fonte principal o Dilber, mas também foi significativamente desenvolvida por Karl Jaspers e Max Scheler. Jaspers tem um trabalho chamado Psicologia das Visões de Mundo, que o Heidegger fez uma resenha de tipo, quase 50 páginas. Assim como a concepção neocantiana, essa abordagem foi formulada para enfrentar a crise na filosofia,
trata-se de uma concepção ampla e difícil de definir com precisão, mas, no entanto, a gente pode entender ela a partir de dois aspectos principais. Primeiro, ela advoga a precedência ética sobre a metafísica, focando na dimensão dos valores e deixando de lado as questões de fato. E tenta oferecer uma justificação da vida, né? Por que que a vida vale a pena? Em relação a essa concepção, Heidegger observa que, diferentemente da outra, ela aparece como que ao lado, ela é uma possibilidade interna da filosofia. Oferecer, por exemplo, se espera que a filosofia ofereça o foco na dimensão dos valores, valores absolutos, ou ofereça uma justificação da vida. Mas ele também não pensa que essa concepção expressa totalmente qual seria a tarefa da filosofia. Ele argumenta que essa concepção, primeiro porque não considera enquanto tarefa da filosofia a possibilidade de figurar como uma reflexão de segunda ordem sobre ciência. Então, como ela deixa de lado as questões de fato, ela não abarca outro polo possível de manifestação filosófica e reflexão sobre os fundamentos da ciência. Mas principalmente porque ela abdica de falar sobre o mundo, né, assumindo erroneamente que o mundo é uma dimensão extrínseca e, portanto, indiferente em relação à tarefa de providenciar uma justificativa para a vida. Já Heidegger acha que a filosofia deveria também falar sobre o mundo, não deixando tão somente isso nas mãos da ciência. Então, não é só uma visão de mundo, mas também deveria falar sobre o mundo. E o que seria esse falar sobre o mundo na filosofia, uma vez que ela é diferente da ciência e não deve apenas limitar-se à investigação de fundamentos ou oferecer uma visão de mundo, no sentido que eu tinha dito ali? Primeiramente, cabe observar que, desde cedo, como filósofo, Heidegger preservou uma certa desconfiança em relação a perspectivas teóricas que assumem ou derivam de alguma forma de visão entre ser humano e mundo. Não por menos, por exemplo, que ele se afastou, pelo menos é um consenso na literatura heideggeriana, ele se afasta da fenomenologia de Husserl, ou pelo menos da forma como Husserl compreendia a filosofia, porque se lê lá o método fenomenológico que ele descreve em parágrafo 7, se ele tem nada a ver com o que Husserl compreende, pelo menos. Conceitos fundamentais da fenomenologia husserliana não aparecem ali, como consciência, intencionalidade. 3 minutos? Não, acho que dá conta, sim. Então, ele se afasta dessa alegação porque dessa concepção husserliana, porque ela pressupõe a dualidade sujeito-objeto na filosofia moderna, né? Então, aqui eu separei uma excerto do texto da ideia de filosofia e o problema da visão de mundo. Eu acho que a tese implícita que está aqui, eu não vou ler até porque é bastante grande assim, é que não seria possível conceber praticamente a existência de um sujeito sem mundo. O exemplo que ele dá é que quando ele entra numa sala de aula e vê como professor e vê um púlpito, ele não vê tipo uma série de pequenas partes que se encaixam e depois não vê uma sala de aula com alunos e vai formando essas partes. Ele entra na sala e, de uma vez só, ele vê aquilo lá. E ele entende que aquele é o mundo que agora ele está. Então, não há uma separação. Por isso que, na literatura, na expressão heideggeriana, que caracteriza o existencial mais básico do ser humano, como que é ali, é ser do mundo. Porque tu não existe sujeito sem mundo. Tá? Essa é uma abstração, concepção heideggeriana, e ele usa isso para justificar que, se tu tira essa abstração feita pela filosofia, sobretudo de matiz cartesiana, que foca como o ser humano se manifesta primeiramente no seu mundo, vai ver que ele está lá engajado, os entes no mundo, e não está pensando se como que ele acessa aquilo lá e tal, como que dá essa separação. Tá, então, o ponto principal é conectar essa concepção de mundo que emerge da experiência imediata, presente desde nossa existência mais básica, com a ideia de que há um nexo originário entre ser humano e filosofar. Bom, então, para encerrar, a discussão acerca das duas concepções, né, filosofia como ciência e filosofia como visão do mundo, é possível perceber que, sim, Heidegger considera a filosofia como problema. Ele aborda especificamente esse problema, diferentemente do que ele acha, e é possível identificar elementos do pensamento heideggeriano que justificariam uma metafilosofia com viés heideggeriano, que está diretamente relacionado ao objetivo da minha tese, é iniciar uma perspectiva metafilosófica baseada em Heidegger. Essa perspectiva é que, diferentemente das ciências, a filosofia teria historicidade e as ciências só seriam historiográficas. Então, eu penso que seria relevante em dois sentidos. Não sei quanto que eu tenho tempo. Muito bom, tá bom. Em relação à recepção do pensamento de Heidegger,
Porque normalmente ela se desdobra em algumas linhas. Obviamente, a primeira são as questões subjacentes à antropologia fundamental, a segunda, a recepção crítica acerca das ciências da técnica, a terceira, busca identificar o traço existencialista do seu pensamento. Tem outras, obviamente, a concepção religiosa, a relação Hölderlin, poesia, né, a estética de Heidegger e tal. Mas assim. Essas abordagens não são inadequadas, claro que não, mas parece que é necessário reconhecer que um dos problemas focais de Heidegger é a própria filosofia, inclusive, porque isso tem bases textuais em vários textos. Ele começa fundamentando tudo que vem depois, fazendo uma reflexão metafilosófica. E, por último, essa abordagem parece relevante, porque representa uma perspectiva ainda pouco explorada em um dos mais importantes filósofos do século XX e que, eventualmente, pode contribuir para o estado atual das discussões metafilosóficas. Eu acho que seria isso. Só para concluir que isso foi um ponto que o professor Nicola disse, tá, e quais que são as outras teorias metafilosóficas concorrentes que vai defrontar com a perspectiva do Heidegger. Realmente eu preciso fazer isso, né? Quando você apresenta uma perspectiva teórica, tu tem que levantar a concorrente, ou quais que são possíveis concorrentes, e confrontar uma com a outra, e atritar, ver o que sai daí. Enfim, seria isso, pessoal. Feito, obrigado, Gabriel. A gente abre para as perguntas, questões. No chat também, se tiver gente. Gustavo? Ah, pergunta é meio básica, tá? Mas é só para ver se eu entendi bem a distinção. É, uma das distinções que foi importante na tua fala foi que a filosofia tem historicidade e as outras ciências são historiográficas. Bom, exceto a histórica que claramente é por design, mas as outras ciências, elas são assim por design, quer dizer, a natureza dessas atividades científicas impede que elas tenham historicidade, ou seria possível que elas tivessem? Porque assim, quando tu descreveu algumas das características que fazem elas serem historiográficas, me pareceu que elas não eram necessárias, que poderia ser diferente, assim, né? Do tipo assim, por exemplo, ah, é sempre a teoria mais recente, geralmente é a mais avançada, assim. Parece que isso é uma condição necessária, sei lá, da economia ou da psicologia, sei lá, ou mesmo da física, quando vê, né, se descobre coisas novas que faz voltar a outras teorias. Não, basicamente, assim, um físico, ele não precisa estudar a física aristotélica, no modelo ptolomaico, ele não precisa, a não ser como uma curiosidade, para saber o atual estado de questão. Agora, vai dizer que um eticista não ganharia nada estudando Aristóteles, entendeu? Marco diria que não. Certo. Só que ele diria que não mesmo. Tá, e o Marco diria, Não é brincadeira. Não, mas é brincadeira, mas é sério. não, eu sei que ele já falou que ele acha primitivo essa Eu não história. vou dizer o que eu diria, mas assim, talvez o filósofo ganharia alguma coisa. Mas será que essa coisa que ele ganharia não é semelhante ao que o físico ganharia estudando também a física 2 ou 3 Mas por estudando? quê? O Liga Física. Ganhou conhecimento da história da disciplina e tal, mas... Não, com certeza, mas o ponto é o seguinte: o que é a ciência, quando a gente fala de ciência, a gente não está falando da ciência medieval, a gente está falando do conceito moderno de ciência que está bricolado nesse conceito, por exemplo, ideias de experimentação, fundamentação de hipóteses e tal. Cara, isso não existia em Aristóteles, pelo menos não. Como Sim, mas para um eticista, por exemplo, existe alguns cenários, agora existe o conceito de supererrogação, é um conceito que não existia para Aristóteles também, não faz com que o valor. Não, beleza, mas assim, um exemplo que até acho que eu Entender a assim, diferença fundamental assim, entre as duas coisas que cria distinção. Assim. cara, assim, fez uma ótima colocação, mas o ponto é o seguinte: a historicidade, nesse sentido, ela seria aquilo que diz a nossa história, que a história que implica em nossa vida, entendeu? E a historiografia, não necessariamente também mais importante, sei lá, do ponto de vista, por exemplo, morre o rei da Inglaterra, isso é importante historiograficamente. Morre a minha mãe, isso não é importante historiograficamente. Para mim, é muito mais importante a minha mãe, a rainha da Inglaterra, entendeu? Para a filosofia, é meio que isso, entendeu? O Tipo, o seu Aristóteles é passado. mais parecido com a minha mãe do que com o rei da Inglaterra, Desculpa tipo. usar esses termos chulos, assim. Não, perfeito. Eu tô tentando só entender a analogia. Não, É ninguém porque aqui é até. erudito. Hã? Ninguém aqui é erudito. O Vinícius falou que a gente não é expert. Então, mas assim, só para ver, assim, porque o ponto nem é tanto essa distinção, mas
é saber o que, que isso agregaria para o entendimento da... para o nosso entendimento, uma vez assumindo que a filosofia é um problema, entendeu? Que, diferentemente da ciência, não é um problema para o cientista, a física não é um problema para o físico, entendeu? Como que isso ajudaria a esclarecer, por exemplo, a própria natureza da filosofia, uma vez que ela é um problema, sabe? Então, tu adiciona um elemento que, às vezes, até a gente usa na... A gente aparece muitas vezes na nossa concepção de que fazer filosofia e história da filosofia são coisas diferentes. Talvez fazer filosofia não significa jogar fora a história, mas compreender ela com historicidade. Mas fazer história da filosofia seria historiografia, no caso, entendeu? Pertencente à historiografia. Entendi. Faz sentido. Mas o importante é o quanto que isso ajuda a esclarecer a perspectiva filosófica, a própria noção de filosofia. Mas assumindo que ela é um problema. Você pode dizer que nem o Heidegger, não é? Então tá. Eu vou ficar nesse mesmo tema, porque não sei se eu estaria pronto. Desculpa. Eu não sei se eu estaria pronto para aceitar essa noção que você defendeu de que a filosofia é a única que não prescinde da historicidade. Das áreas das ciências humanas também, a análise do direito, não, você não entende o direito sociologicamente e analisando ele sem a historicidade. Perfeito. Não, a ideia, talvez, é que isso... seria em relação, por exemplo, que para funcionar, as ciências não precisam de, assim, de disputas. Ao contrário, talvez, que um filósofo da ciência pensaria, tipo, um cientista não precisa pedir autorização que o filósofo da ciência vai falar, e a ciência dele vai continuar progredindo, pode simplesmente se lixar, entendeu? Talvez o direito, aí, é como eu te falei, eu estou mais aqui para ferir um problema, não necessariamente dizer, até porque fazem 3-4 meses que eu estou no doutorado, talvez eu precisaria de... Talvez esteja errado, entendeu? Agora, assim... Geralmente a gente está. Tá, então. Então, o que eu te diria é o seguinte. Que o direito, ele teria, em última instância, vinculações fundamentais que só se resolveriam a nível filosófico. E por isso ele não conseguiria... Não, eu não estou falando da filosofia do direito. Eu estou falando do direito enquanto fenômeno sociológico. Ah, daí realmente eu não saberia te dizer, realmente teria que pensar melhor sobre isso. Até por acaso, o curso aqui do ensino de ciências jurídicas e sociais. Então você não entende o direito sem a historicidade dele. Veio, como ele veio a ser, né? Falar no filosofias, mas... Eu concordo contigo, a minha impressão é que várias ciências sociais são assim que elas retornam para a própria história para buscar inspiração, não só de uma maneira historiográfica, mas para buscar inspiração e criar novas teorias, coisas assim. Uhum. E bem parecido com o que a filosofia faz, né? Eu não sei se tem alguma outra coisa que a filosofia faz com a sua própria história que eu não conheci até hoje, que é diferente do que as outras todas ciências fazem. Mas eu lembro, tipo, na psicologia, volta e meia as pessoas voltam para, sei lá, Gestalt, e faz uma teoria nova, sabe? E coisa assim, busca inspiração, não só era isso que eles falavam, mas a gente não a gente descarta tudo, sério. A diferença da filosofia para esses movimentos que eu não entendi. Sim, e eu acho que o entendimento do Heidegger também é um entendimento que eu disputaria também, porque se você for, de fato, por exemplo, aprender física, vai ter uma explicação de onde vêm aqueles conceitos. E eles têm uma implicação histórica. Sim. Né? A resposta... Da química também, da biologia, mais ainda por causa da questão do meio. A resposta então, do Heidegger... eu disputaria essa questão de sempre que o Heidegger está batendo. A questão do... Eu acho que o Heidegger te responderia que quando acontece esse tipo de situação, que as ciências voltam, então elas estariam entrando em um campo onde a filosofia teria o que dizer
Sim. Mas agora, quando alguém entra no laboratório, ele não pensa essas coisas. Já tem um método. E não só o Heidegger. Não, é o estabelecido. Da mesma forma que o Flock entra em sala de aula para analisar a lógica. Tudo bem. Não vou contar essa pergunta. Acho que a gente não chegou a ter. E pode ser, como disse, provavelmente eu teria que ver muita coisa ainda. Mas se a minha intuição ainda não está completamente desenvolvida ou aferida, eu diria que pelo menos teria sucesso em dizer que a filosofia é um problema para ela mesma. Só com isso, eu acho que eu já conseguiria, a partir do que vocês me falaram, e outras críticas que eu recebi na banca, eu já conseguiria ir um pouco mais adiante, né? Mas assim, a gente fica aberto a conversa. Tem uma pergunta. Fala, Luciano. Oi, Gabriel, tudo bem? Parabéns pela apresentação. A minha questão, na verdade, é sobre a tua afirmação, que tu falou que fazer história da filosofia é fazer historiografia, e eu não concordo totalmente com essa afirmação. Eu acho que aquele livro do Mário Porta, A Filosofia e os Seus Problemas, fez a minha cabeça, e o Porta é um filósofo continental, né, que fala ali sobre filosofia contemporânea e tal, então ele está sempre inserido nesses debates metafilosóficos sobre filosofia analítica e filosofia continental, e é interessante como sempre surge, né, essa questão da historicidade. E ela é sempre associada à tradição continental, Heidegger, Husserl, Hegel, né? Justamente porque eles tematizam a questão da historicidade. Mas eu acho que existe uma diferença no conhecimento da história da filosofia em relação à história, porque quando a gente fala de história da filosofia, a gente está falando de história de problemas filosóficos, né? E que é diferente de você fazer uma análise historiográfica de diferentes eventos que ocorrem em diferentes períodos. Você tem, inclusive, a necessidade de saber qual que é, isso segundo Porta, saber qual que é o problema que Heidegger estava querendo resolver para você entender a sua linha de pensamento, enfim. E essa questão da historicidade também, ela está sendo questionada até mesmo, ou melhor, a rejeição da historicidade está sendo até mesmo questionada por filósofos analíticos como Hans Glock. Ele tem aquele livro introdutório, né, onde ele que é filosofia analítica, se eu não me engano, e ele diz que, bom, o filósofo analítico ele pode rejeitar a história, mas é vantajoso que ele conheça a história, mesmo que ele não vá utilizar os conceitos, ficar assim, simplesmente reproduzindo os conceitos, é vantajoso que ele conheça como repertório, enfim. E eu acho que é sempre importante também a gente cuidar com a questão da obsolescência dos conhecimentos, né? Eu acho que a obsolescência dos conhecimentos filosóficos não é a mesma da obsolescência no campo da física, por exemplo. Então, enfim, talvez esteja soando muito continental aqui. Não, mas só uma coisa, eu não disse que existe essa diferença entre história e filosofia. Eu disse que tem gente que faz essa distinção. Não estou dizendo que eu defendo. Ah, certo. Ah, tá. Não, ok. Não, ok, certo. Obrigada pela apresentação. Parabéns. Não, valeu. Peço desculpa, vou usar o meu poder imposto aqui a mim, né? Tenho que... obrigado, Gabriel. Cara, tu vai gostar disso. Wittgenstein tem metafilosofia. Uhum. Vai dar uma briga boa daqui a pouco aí. Então tá, gente. Vamos agora para a última comunicação da tarde.